Olá a todas e sejam muito bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. Então, hoje trago-vos um vídeo que eu acho que vai ser muito giro. Como é o início do mês, eu pensei em escrever uma lista dos meus objetivos e coisas que eu quero fazer durante este mês e desta forma, como estou a contar-vos, acho que também vai ser mais motivador para mim e também para vos inspirar de certa forma. Acho que é sempre bom nós escrevermos algumas coisinhas que nós queremos atingir, ou seja, coisas que nós queremos mesmo ou temos mesmo que fazer, coisas que nós até gostávamos que acontecessem. Acho que quando escrevemos as coisas tornam-se mais reais e mais motivadoras, só, nem que seja só pelo facto de conseguirmos escrever um check à frente. Espero muito que gostem, não se esqueçam de subscrever o canal, partilhar a vossa opinião e que me digam o que é que acham deste tipo de vídeos. Então, bora lá ao vídeo. Eu tenho aqui a minha listinha de outubro que fiz. Para algumas de vocês isto já é mais do mesmo, porque eu já partilhei convosco alguns dos meus objetivos diariamente, não é? Mas uns eu já faço, portanto não tem que ser tudo novo, mas quero manter, não é? Então, treinar 5 vezes por semana. Este mês eu queria mesmo cumprir isto porque me sinto melhor comigo própria e não só fisicamente, mas também por dentro. Sinto-me mais confiante, sinto-me melhor, sinto-me mais bonita. Não sei explicar, é algo que me motiva e que me faz sentir bem. Portanto, quero mesmo ver se consigo treinar as 5 vezes por semana. Comer fora apenas uma vez por semana. Isto porque às vezes, quando nós estamos a trabalhar por casa, estamos sempre em casa, às vezes acaba por saber bem sair um bocadinho à noite ou sair à hora de almoço para irmos almoçar a qualquer lado. Ou a eventos, não sei, pronto, às vezes acontece, acabamos por comer menos bem, porque pronto, não estamos em casa. Beber 3 litros de água por dia. Eu não sou a pessoa que bebe mais água desta vida. Quero sempre beber, mas há um problema, eu odeio água da torneira. Não gosto mesmo nada, então o que eu faço para beber água da torneira é juntar uma rodela ou duas de limão. Normalmente faço uma garrafa grande, com 1,5 litro. E de vidro, e o que é que faço? Coloco a água da torneira, mas coloco rodelas de limão, que era para não me importar com o sabor da água da torneira. Ou então, compramos aqueles garrafões de água e vou enchendo garrafas de 1,5 litro. Só que às vezes não há esse garrafão, acabou, então às vezes não bebo tanta água. Adoro beber água ao acordar, mesmo quando treino e tudo mais, mas sei que não bebo os 3 litros. Fazer um Reels só de fit todos os dias, eu não sei se vocês me seguem no Instagram, mas aproveito já para vos dizer para passarem por lá. Estou a fazer durante este mês um desafio de 30 dias, 30 outfits, portanto, isto é um dos meus objetivos, gravar Reels todos os dias. É algo que eu adoro, portanto, adoro este mundo da moda e de criar outfits e de comprar algumas peças e juntar e ver o que é que se funciona ou se não funciona. Portanto, este mês vou estar a fazer outfits, portanto passem por lá e digam-me o que é que estão a achar também. Quero fazer um vídeo do YouTube todos os dias durante estes primeiros 15 dias, portanto acho que vai ser bom porque eu tive durante imenso tempo mais off aqui do YouTube e acho que de certa forma nós criamos uma boa ligação e vocês conhecem-me sempre um bocadinho melhor com estes vídeos mais longos onde eu estou só sentada a falar, uns vlogs que eu sei que vocês gostam imenso que eu faça, portanto acho que vai ser bom e acho que vai ser giro. Ler pelo menos 10 páginas de um livro por dia. O livro que eu estou a ver, que eu estou a ler agora neste momento é Comer, Nutrir e Brilhar. É um livro que basicamente fala sobre alimentação saudável, rotinas boas e portanto é um livro que eu adoro. Também li um há pouco tempo que é. Não, foi há pouco tempo, já o li a segunda vez há pouco tempo, já o li o ano passado. Exato, Mudo de Horário, Mudo de Vida. É um livro que fala basicamente sobre a Ayurveda. E para quem não sabe, eu. O ano passado estava super interessada na Ayurveda, inclusive fiz mesmo o detox da Ayurveda e é algo que me interessa imenso, a medicina Ayurvédica, é algo que eu tenho mesmo muito interesse. E portanto este livro é incrível, onde fala basicamente, vou só aqui dar um resumo rápido, fala de o quão importante é os nossos horários com a nossa vida e de que forma é que os horários podem impactar o nosso peso, a nossa disposição. Portanto é um livro super interessante, mas já o li duas vezes. Portanto, agora estou a ler outro, que é este, Comer, Nutrir e Brilhar. É uma nutricionista que fala imensas dicas, aquilo que devemos ou não devemos comer, o porquê, motivos, opções, receitas. Portanto, o livro é incrível, ainda estou a ler, mas queria pelo menos ler 10 páginas por dia, nem que seja ao final do dia ou antes de dormir. Eu estava a evitar também, um dos objetivos era evitar mexer no telefone depois das 10, porque eu sinto sempre que o facto de nós adormecermos com o telefone mesmo na cabeceira ao nosso lado faz com que me afete o sono, tenho tendência a acordar de madrugada, ir mexer, ver as horas e depois acabo por estar aqui e já não sair, e isso não é bom, não é saudável, então queria mesmo ter o telefone longe de mim e a partir daquela hora não mexo, que não me afeta o sono porque sei que vou me sentir melhor e às vezes eu tenho sono mas não consigo dormir só porque estou no telemóvel, estou a ver. Então era algo que eu queria evitar, isto é um vício, não é? Portanto, queria mudá-lo. Fazer skincare. Eu já vos tinha dito que eu não sou a maior fã, não é fã, eu acho que é um bocado não ter paciência para me maquilhar, para fazer skincare, então eu gostava mesmo. Maquilhar não digo tanto porque já fui pior, antes nem me maquilhava de todo, agora sempre coloco aqui qualquer coisita, seja base ou rímel.
mas queria ter um bocadinho mais de atenção à minha pele, fazer-me ter mais cremes, tanto dia como à noite. Então à noite é que eu não faço mesmo nada, tipo, ao dia ainda faço, porque sei como pôr maquilhagem, tomo muitos cremes, faço a limpeza e tudo mais, mas à noite eu não faço mesmo nada, então queria mesmo começar a fazer, porque sei o quão importante é. Quanto mais velhas ficamos, mais importante é ainda. Então queria mesmo ganhar aqui este hábito. Vou tratar do meu cabelo. Isto porque eu tive uma grande queda de cabelo. Eu tinha o cabelo super bom, super forte. Mas desde que eu perdi imenso peso, ele começou a ficar mais fraquinho. E depois começou a piorar e tive imensa queda. E inclusive agora ele está muito fraquinho. Tenho muito, muito pouco cabelo. Vou fazer um tratamento tanto de comprimidos como de ampolas. As ampolas coloco 2 vezes por semana e os comprimidos é 2 vezes por dia. E pronto, queria mesmo fazer isto certinho, que é para ver que se melhora, porque sinto que não estou assim muito feliz, sabem, com o cabelo. É algo que eu gosto muito e sempre adorei em mim, mas o facto de eu estar a perder também me afeta um bocadinho, então queria mesmo mudar isto. Depois, queria começar a tomar banho à noite, lavar o cabelo à noite, porque lá está, vem um bocadinho do ponto de cima, que é, como eu sei que preciso de tratar e preciso ter calma e fazer as coisas com calma, sei que à noite o faço. Durante o dia, como eu quero me despachar para começar a trabalhar e organizar as minhas coisas, eu não faço, portanto. Queria mesmo começar a fazer as coisas com mais calma e sei que as vou fazer à noite, percebem? Então, daí ser à noite. Não permitindo que energias de outras pessoas invadam a minha energia, isto porque eu sinto também que às vezes existe sempre algumas opiniões ou algumas coisas que me deixam desconfortável. Então o facto de eu criar a minha barreira e o meu quadrado e não permitir que certas coisas entrem e que me afetem a cabeça, porque muitas vezes nós somos super influenciados por opiniões exteriores ou por o que achamos que os outros acham, sabem? Então queria mesmo não me importar. Sei que já estou um bocadinho melhor do que aquilo que era antes, mas às vezes ainda me importo, obviamente, com aquilo que os outros acham, não sei se acham ou não, e então queria mesmo mudar isso em mim, não sei se vocês são assim também, mas pronto, se são, escrevam na vossa lista para mudar isso, façam aquilo que vocês mais gostam e sejam vocês próprias, que é o que mais interessa, o resto não. Comer de forma mais saudável, isto também já tinha dito acima, mas é diferente, queria mesmo comer em casa de forma clean, saudável, comida que me faça sentir bem. Tive uma altura, que não sei se vocês me seguem desde aí, mas eu ficava super mal disposta depois das refeições, arrotava imenso depois das refeições. Tive foi uma médica e receitou-me uns comprimidos que eu tomo sempre após as refeições, para almoço e almoço, me ajudava a fazer a digestão e sinto-me bem melhor. Então quando como, imaginem, quando eu vou viajar, a minha barriga fica sempre louca, incho imenso. Portanto, sou muito frágil, qualquer coisa que saia da minha rotina, bum, pareço um balão logo, super mal disposta, começo a arrotar imenso, então sei que até me faz sentir melhor se eu comer sempre bem. Escrever os meus objetivos do dia, de manhã, portanto, acordar, malta, beber água, treinar, indiferente, ou fazer isto primeiro, e quero mesmo escrever os objetivos do dia, fazer isto, isto, isto e isto, aquilo que eu desejo para o meu dia a nível de eu como me sentir, por exemplo, sentir-me bem, não ficar chateada por coisas que não interessam, estão a ver este género de coisas. Depois, escrever também motivos de eu ser grata e fazer um género de mood board do meu dia, do futuro. Estão a ver? Acho que isso é mesmo importante, acabamos por atrair aquilo que queremos, não é? Porque isto é um bocadinho assim, nós acabamos por visualizar e desejar e escrever e acabamos, de certa forma, a atrair isso para a nossa vida. Então era algo que eu queria fazer também. Pois era escrever junto às pessoas quais sou grata, já tinha dito. Gravar mais vlogs, também já tinha referido antes, mas queria mesmo gravar mais vlogs porque sinto que é partilha aí muito mais de mim, muito mais da minha vida, da minha rotina. Só que imaginem, eu às vezes não gravo tantos vlogs, porque estou sempre em casa a trabalhar, então quando vou de viagem às vezes levo a máquina, mas como não estou muito habituada, parece que esqueço-me que tenho a máquina, então acabo por passar e não gravar certas coisas que até queria, então tenho que me habituar a fazer isso, mesmo quando vou de viagem, levar a máquina e gravar tudo, não é como tenho feito, que esqueço-me que tenho a máquina, e gravar mesmo vlogs cá em casa, nem que seja o A Tight in a Day, eu gostava mesmo, só que às vezes esqueço-me, prometo que este mês isso vai acontecer, vou começar a gravar mais coisas deste género. E o último é ser mais tranquila e bondosa comigo própria, porque às vezes eu sei que sou demasiado exigente e quero as coisas para ontem. Eu sou uma pessoa extremamente ansiosa, então quando eu meto uma meta na minha cabeça, um objetivo na minha cabeça, eu quero que ele aconteça ontem. E isso às vezes faz mal, de querer tudo rápido, tudo agora, espontaneamente. Isso faz mal, então tenho que ser menos ansiosa, mais tranquila, aceitar um dia de cada vez. Acho que isso que é um objetivo para este mês, porque acho que me vai fazer bem. E pronto, malta, espero que tenham gostado do vídeo. Subscrevam o canal, digam-me ideias novas para vídeos. Gosto sempre de falar convosco, já sabem. Muitos beijinhos e até ao próximo vídeo.